Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Vitor, eu falo da Vini Sound. É com muita alegria que eu anuncio o vídeo dessa caixa, um dos vídeos mais solicitados no chat da Vini Sound. Olha só, Subwoofer Boomer, bicho papão, 600 watts RMS, Super Tweeter ST400, JBL Selenium e D250X. Esse sub é um dos mais potentes que a gente trabalha na Vini Sound. No teste que eu vou gravar daqui a pouco, vocês vão conferir aí comigo no vídeo. Eu deixei ele em 50 Hz, você vai ver como ele se sai bem. Módulos que eu aconselho para essa caixa: uma T800 Taramps somente para esse sub, e uma DS250X2 para esse driver e esse tweeter. Bora pro teste, bora pro que importa. Joguei logo melhor que te melhor. Joguei sujo de novo já. Aviões pro pai. Daqui pras quatro é luz, a janela vai tremer na rua toda. Desculpe minha lombra, uma. Fone pra doido é doido. Qual é a desse cara que tá ali no quarto andar? Espendurado, tentando se jogar. Eu fiquei sabendo, foi gaiada sua amada. E a desgraçada fugiu com o carroceiro. Ela vivia no cabaré. E os seus amigos tentaram lhe avisar. Mas meu amigo, você pode sair dessa. Saia dessa e venha pra mesa de um bar. Desça daí, seu corno. Desça daí. Desça daí, seu corno. Desça daí. Desça daí, caiu. De que há? Você levou foi gaia, não foi asa pra voar. Desça daí, seu I can see through this.